É pra eu fazer o quê? Vocês viraram? A pessoa que nasce bonita tem que ficar assim, menino. Trabalhando não. Quem é nordestino com orgulho, levante a mão e dobre o tamanho. Ó, vai pegar na fogueira aí. Isso é ligeiro, isso é ligeiro. É mesmo. Quem tem orgulho de ser nordestino do pé rachado aí? É mesmo, porque se eu botar pano no ar, eu não quero. Querer fumar quem? É. É mesmo. Aqui, vamos começar a fazer a nossa aqui. Nós vamos fazer a nossa fora dali da porta, porque tem uns pés de macaxeira ali que nem presta também. Tem os o capim, né, que é a... É fêmea, né? Aí senão queima. Aí nós vamos fazer a nossa aqui. Aí aqui também fica o pé da garoba para não matar. Aí nós vamos fazer aqui tá debaixo do poste. Pronto, terminei minha fogueira. Pequenininha, mas tá bom. Aqui não pode fazer muito alto também não. Quando for de noite é só acender. Aquela preta lá tá com bicheira no pescoço, ó, o tamanho lá.